Boa noite. Tô aqui com a lareira então pronta para ser usada. Vou fazer um pequeno vídeo aí explicando como faz para abastecer ela e fazer o funcionamento. Aqui eu tenho então um copinho que eu consegui, é um medidor, né, um dosador. É bom porque tem esse bico aqui para você colocar lá no orifício, né? Então aqui eu coloquei 100 ml de álcool. Vou colocar ele dentro então do difusor, certo? Observe que tem uma lã de vidro dentro lá. Pode colocar em toda a extensão aqui, ó. Um pouquinho fora ali. Tá? Então essa aqui é a grande, ela tem capacidade para 1,8 litros, né? Mas se eu botar 1,5 litro ali, tá beleza, tá? Vou dar um pause e vou ligar. Então aqui já tá acesa a lareira, certo? Como é que tem que deixar? Deixa ela ligada assim em toda a abertura aqui, ó, total, deixa ela toda aberta e deixa ligada durante uns 5 a 10 minutos para aquecer a parte do feltro e aquecer o difusor aqui, certo? Aí depois você vai fechar aqui, vai fazer a regulagem. Se você fechar agora, como não tá tão aquecido, ele acaba apagando, certo? Então pode ver aqui, ó, tá? Tem um vidro temperado aqui nas laterais, certo? Então, o que aquece na verdade é essa lavareda aí, ó, que vocês estão vendo aqui, tá? Então após que você faz o aquecimento aqui, você pega aqui e puxa aqui, ó, para regular, ó, certo? É bem fácil o funcionamento. Aí quando quer que apague, você pega e só fecha totalmente aqui, né? Ok, apagou. Então aqui evita de sair o cheiro também do álcool, né? Ele evita também de sair aquele, não tem fumaça, não tem nada, então ele fica totalmente sem isso aí, beleza? Um abraço.